Olá, bom dia para você. Hoje é segunda-feira, 20 de janeiro. Começa agora o Brasil em Dia para todo o país. Ministério da Educação monta força-tarefa para corrigir falhas na apuração das notas do Enem e cria um canal de comunicação com os candidatos que desejam revisão do gabarito. Começa hoje o pagamento do primeiro Bolsa Família do ano a 13 milhões de famílias em todo o país. E veja também contagem regressiva para as Olimpíadas de Tóquio. Dos brasileiros já classificados, vários contam com um Bolsa Atleta. Fique com a gente, o Brasil em Dia já está no ar. São 9 horas e 45 minutos, estamos ao vivo também pelas redes sociais. O INEP apura possíveis inconsistências na correção das provas do Enem. O resultado da apuração sai hoje. O governo reforça que nenhum candidato será prejudicado e as inscrições do SISU estão mantidas para amanhã. Após a divulgação das notas do Enem, o INEP, instituto responsável pelo exame, recebeu relatos de candidatos reivindicando notas superiores às divulgadas. As primeiras inconsistências nas notas das provas foram identificadas pelo INEP na última sexta-feira. Segundo o instituto, o erro ocorreu em alguns lotes da gráfica Vale, que imprimiu as provas. O presidente do INEP instalou uma força-tarefa e garantiu que o problema será resolvido até esta segunda-feira. Por questão de segurança, você tem a informação do aluno e a cor da prova que ele fez, a cor do gabarito da prova dele. Essa informação, quando veio da gráfica para a FGV e a Sesgran Rio, teve alguns arquivos que vieram com erro na associação entre o aluno e a cor da prova. Então, o aluno respondeu a prova cinza e veio a informação que ele tinha feito a prova, o gabarito da prova amarelo. Então, ao rodar a correção, saiu um resultado diferente. O presidente do INEP se desculpou com os candidatos e disse que nenhum participante vai ser prejudicado. Não houve nenhum tipo de prejuízo concreto para o candidato porque ele não utilizou essa nota para acesso à faculdade. A abertura do processo de inscrição no SISU está mantido para terça-feira. O INEP divulgou um e-mail para os candidatos que quiserem relatar algum problema ou pedirem revisão das notas do Enem. A mensagem deve ser enviada até daqui a pouquinho, às 10 horas da manhã, para o endereço enem2019@inep.gov.br. É necessário informar o nome completo e o CPF. Todas as solicitações vão ser analisadas individualmente. E a edição de 2019 do Enem teve participação recorde, com quase 4 milhões de estudantes. A taxa chegou a 77,2%. O sonho de fazer faculdade de medicina está mais próximo para Ana Clara. A estudante tirou nota 1000 na redação do Enem e também se saiu bem nas outras provas do exame. Eu me preparei muito com a ajuda dos professores aqui da academia. Eu fazia pelo menos duas redações por semana e sempre indo atrás de repertório para usar, de informações. Com as notas do Enem em mãos, estudantes podem concorrer a uma vaga no SISU, que seleciona alunos para universidades públicas em todo o país. Também é possível se candidatar a uma bolsa de estudos em faculdades particulares pelo ProUni ou solicitar o financiamento estudantil pelo FIES. Agora é muito importante ele saber quais são as opções dele de curso. Não aconselharia a pessoa ir atrás apenas da nota de corte. É importante ele também ter uma afinidade com o curso. Neste ano, o Enem começa a transição para a era digital. A meta foi dobrada e a ideia agora é fazer com que 100 mil participantes realizem a prova por computador. Nós já definimos qual vai ser a tecnologia de aplicação, nós já estamos fazendo o levantamento dos locais de prova, nós já estamos consultando as escolas para que elas recebam e apliquem o Enem digital agora esse ano. E os professores da educação básica vão receber aumento. O objetivo é valorizar este profissional tão importante para a formação dos alunos.
já está valendo. O novo piso salarial dos professores da rede pública da educação básica agora é de R$ 2.886, 12,84% a mais que o valor anterior. É o maior aumento em reais desde 2009. Quem segura na caneta para ensinar uma criança a ler e escrever, essa pessoa, esse profissional, essa professora, é que é a heroína, o herói da educação no Brasil. Então, um aumento significativo, e ele decorre do quê? Das ações corretas, de responsabilidade fiscal, de passar a reforma da Previdência. Todo ano, o governo repassa para os municípios dinheiro para custear os alunos das escolas públicas, por meio do Fundeb. A União calcula o custo de cada aluno e estipula o total a ser enviado. O cálculo para o reajuste do piso dos professores é feito de acordo com o crescimento do valor anual por aluno. Para 2019, o valor chegou a R$ 3.440, contra R$ 3.048 em 2018. E essa diferença serviu de base para o reajuste. E o ministro Abraham Weintraub adiantou que o governo prepara uma proposta de emenda constitucional que amplia o repasse para o Fundeb, que tem vigência até este ano. Saindo os recursos de 10 para 15% do governo federal, isso é um aumento em 50% tudo que a gente vai repassar. E vai aumentar de novo o salário do professor. E começa hoje o pagamento do primeiro Bolsa Família do ano. Não é isso, Dima Soldi, direto de São Paulo para a gente. Bom dia. Bom dia, Renata. Começam a receber hoje as famílias com o número de identificação social, o NIS, terminado em 1. Esse número vem impresso no cartão do programa. Quem tem um cartão com o final 2 pode sacar o benefício amanhã, no segundo dia de pagamento e assim por diante, até o dia 31. No mês de janeiro, serão pagos R$ 2,5 bilhões para 13 milhões de famílias em todo o país. O valor médio do benefício é de R$ 191. O programa atende famílias em situação de pobreza e de extrema pobreza, com renda mensal de até R$ 178,00. Por pessoa. Renata. Obrigada, Dimas, pelas suas informações ao vivo, direto de São Paulo. O ministro da Economia, Paulo Guedes, vai representar o Brasil no Fórum Econômico Mundial, que começa hoje à noite em Davos, na Suíça. E aqui no Brasil, o governo federal oferece apoio às vítimas das chuvas no Espírito Santo. Vamos então até o Palácio do Planalto conversar com a repórter Luciana Colares de Holanda. Ela traz essas informações para a gente. Lu, bom dia. Bom dia, Renata. Bom dia para você. Bom dia para quem acompanha a TV Brasil. É isso mesmo. O Ministério do Desenvolvimento Regional está à disposição do Espírito Santo. Pelas redes sociais, o ministro Gustavo Canuto disse que ligou diretamente para o governador do estado e ofereceu todo o apoio necessário para que o Espírito Santo enfrente esse momento delicado. Com as chuvas que caíram nos últimos dias e provocaram muitos estragos, 229 pessoas estão desalojadas e 6 foram mortas. O diretor do Centro de Gerenciamento de Riscos e Desastres da Defesa Civil Nacional está no Espírito Santo acompanhando a situação. E agora a gente fala sobre o Fórum Econômico Mundial, que acontece na Suíça, em Davos, na Suíça, e que reúne aproximadamente 3 mil pessoas, entre os executivos das maiores empresas globais e os líderes do planeta. O ministro Paulo Guedes participa hoje à noite, horário local, da abertura do evento. Ele representa o Brasil e o presidente Jair Bolsonaro no encontro. De terça, amanhã, até quinta-feira, o ministro fará painéis e cumpre uma agenda de encontros com presidentes de multinacionais. E hoje, o presidente Jair Bolsonaro está no Rio de Janeiro. Ele embarcou logo cedo e já está na Cidade Maravilhosa. Quem acompanha a agenda dele lá é a repórter Priscila Terezo. Bom dia para você, Priscila. Bom dia, Luciana. Bom dia a todos. Como você disse, o presidente Jair Bolsonaro saiu da base aérea de Brasília por volta das 8 horas da manhã para um encontro daqui a pouco, às 10 horas da manhã, com o prefeito do Rio, Marcelo Crivella, aqui no Palácio da Cidade, que é a residência oficial do prefeito na zona sul da capital. Daqui, o presidente Bolsonaro parte para uma reunião com o comandante da Marinha, o almirante de esquadra, Ilkis Barbosa Júnior, no primeiro distrito naval, na Praça Mauá, na região portuária, onde ele vai
ficar para um almoço com o almirantado. A partida do presidente de volta para Brasília está prevista para as 15h. Voltamos ao estúdio com você, Renata. Obrigada, Priscila. E olha, o Ministério da Justiça e Segurança Pública reforçou o policiamento na fronteira com o Paraguai. A medida foi tomada após a fuga de 75 presos de uma penitenciária que fica na fronteira com o país vizinho. Quem tem os detalhes ao vivo para a gente é Selma Dias, que também está no Palácio do Planalto. Selma, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você, para todo mundo. Olha, a fronteira do Brasil com o Paraguai não está fechada, é bom a gente fazer esse alerta, mas o Ministério da Justiça reforçou, né, o policiamento, como você disse, com helicópteros e também barreiras por conta da fuga desses 75 presos que estavam numa penitenciária paraguaia. São 40 brasileiros e 35 paraguaios, né, a maioria do PCC, e até agora apenas um deles foi recapturado. As autoridades suspeitam que eles tenham usado aí um túnel para realizar essa fuga e também que tenham contado com a ajuda de agentes penitenciários. Tudo isso vai ser, então, apurado. Os governos dos dois países estão atuando aí numa operação conjunta para tentar investigar esse caso, né? A Polícia Nacional do Paraguai já emitiu alerta máximo, disse que convocou aí os melhores investigadores para atuar nesse caso. E por aqui, o ministro da Justiça, Sérgio Moro, pelo Twitter, também anunciou que está trabalhando em parceria com as forças estaduais para impedir a entrada desses criminosos aqui no Brasil. E para isso, para essa investigação, destacou 200 homens. Então, a luta agora dos governos é para justamente recapturar esses presos que são considerados altamente perigosos. Viu, Renata? Volto com você. Tá certo, Selma. Obrigada pelas suas informações. Contagem regressiva para as Olimpíadas de Tóquio, marcadas para o mês de julho. Dos brasileiros já classificados, vários contam com o apoio do governo federal. O Brasil já garantiu 152 vagas para os Jogos Olímpicos de Tóquio. Até o momento, 36 atletas já estão com seus passaportes carimbados para as Olimpíadas. E desses classificados, 34 contam com o apoio do Bolsa Atleta. Caio pertence ao grupo de alto rendimento, medalhista na modalidade de marcha atlética em mundiais e Jogos Pan-Americanos, e está indo para a sua terceira Olimpíada. Desde 2007, recebe o auxílio do programa. A gente treina, se dedica, mas a gente precisa de estrutura e a Bolsa Atleta traz isso, né? Você poder investir no seu esporte, poder se dedicar ainda mais, né? Com a suplementação, com viagem, com calçado. Então a Bolsa Atleta te dá esse suporte para você conseguir fazer o que você ama, né? O maior programa do mundo de patrocínio direto, o Bolsa Atleta, foi criado em 2005 e de lá para cá já concedeu quase 70 mil bolsas para 27 mil atletas, assim como o Caio. E os investimentos superaram R$1 bilhão. Em 2019, houve uma suplementação de 70 milhões, então nós atingimos 140 milhões no ano. E a expectativa é trabalhar na ampliação desses recursos para atender exatamente cada vez mais o nosso público. Seguindo o caminho de Caio, a jovem Gabriela treina há 5 anos, mas com o incentivo do Bolsa Atleta, que passou a receber no ano passado, já sonha em subir no pódio nas Olimpíadas de 2024. Acho que todo atleta sonha, é um patamar alto, mas que se treinar, focar, com certeza, acho que a maioria consegue. Nós ficamos por aqui, você pode nos acompanhar também pelas redes sociais. Muito obrigada pela sua audiência aqui na TV Brasil. Ótima semana para você. A gente se vê amanhã. Até lá. Tchau, tchau.